Mais uma da série. A geladeira não tá gelando embaixo. Brincadeiras à parte, técnico. Essa daí é uma TC55, mesma da família da TF, DF e F. Tava com um problema aí no seu kit de resistência. Oferecemos para o cliente uma solução trocando totalmente o kit, incluindo placa nova. O cliente aceitou na hora, fizemos o serviço, como vocês já podem ver, resistência atuando. E se você gosta desse tipo de dica, não esquece de seguir e deixar o like na gente aí.